Olá! Sabia que o Brasil já foi invadido por discos voadores e somos vizinhos da União Europeia? Sabe da onde vem o nome favela? Tenho certeza que pelo menos três curiosidades dessa lista você nunca ouviu falar, ou não tem ideia do que era. Mas cá estamos para te mostrar as 12 curiosidades sobre o Brasil que você talvez não saiba. Sinta-se à vontade, pegue seu refrigerante que tenho certeza que você irá ficar preso no vídeo inteiro. Mas antes, vai deixando seu like e se inscrevendo, porque vamos te entregar uma dúzia de curiosidades. Você sofre de ansiedade? Você não está sozinho. O Brasil é o país mais ansioso do mundo, segundo a OMS. Eu sei como é, porque eu também já passei por isso, mas eu encontrei um livro que me ajudou a vencer a ansiedade e a viver melhor. Ele é um pacote completo de soluções para a sua saúde mental. Ao adquirir o livro, você vai receber vários serviços gratuitos. Você também vai receber 3 e-books exclusivos com temas relacionados à ansiedade. Tudo isso por um preço que vale a pena. Para saber mais sobre esse livro e todos os benefícios que ele pode te oferecer, acesse o link na descrição. Não perca essa oportunidade de transformar sua vida. Mas lembre-se, isso não substitui a ajuda de um profissional. 12. A Noite dos OVNIs. A noite oficial dos OVNIs ocorreu na noite de 19 de maio de 1986, quando diversos objetos voadores não identificados foram registrados no espaço aéreo do Brasil. Os registros ocorreram nos estados de São Paulo, Goiás, Rio de Janeiro e Paraná. Cerca de 21 OVNIs foram detectados pelos radares do Sindacta. Os OVNIs foram avistados por dezenas de testemunhas, civis e militares. 5 caças da Força Aérea Brasileira foram acionados para interceptar os supostos invasores. Segundo os pilotos, os pontos multicoloridos conseguiram realizar manobras como pairar estáticos no céu, voar em zigue-zague, fazer curva em ângulo reto, mudar de cor, trajetória e altitude e atingir velocidades de até 15 vezes a do som. Este evento é considerado um marco na ufologia brasileira. 11. Melhor praia do mundo. A Baía do Sancho, localizada no arquipélago de Fernando de Noronha, em Pernambuco, foi eleita a melhor praia do mundo para viajar em 2023. Esta baía de águas claras está situada a oeste do Morro Dois Irmãos e a leste da Baía dos Golfinhos. A praia é isolada, coberta por vegetação nativa e limitada por uma alta falésia, onde pássaros constroem os seus ninhos. O acesso à Baía do Sancho pode ser feito de duas maneiras, ou pelo mar ou pela terra. O acesso terrestre envolve a descida de uma escada vertical com 208 degraus cravada em meio a uma rocha. Para chegar à escadaria, é necessário se dirigir até a entrada do Parque Nacional Marinho, Fernando de Noronha, para a Baía do Sancho. 10. O tamanho do Brasil. O Brasil, quinto maior país do mundo em extensão territorial, possui uma área de mais de 8.514 km², sendo superado apenas por Rússia, Canadá, Estados Unidos e China. Para ilustrar a sua magnitude, o Brasil é quase do mesmo tamanho que a Oceania e um pouco menor que a Europa. Cerca de 121 dos 192 países do mundo caberiam dentro dele. Além disso, alguns estados brasileiros como Amazonas e São Paulo são maiores que muitos países, sendo comparáveis em tamanho à Mongólia e ao Reino Unido, respectivamente. A Bahia, por sua vez, é apenas um pouco menor que a França. E sem contar que a cidade de Natal, no Rio Grande do Norte, está mais próximo da África do que do Acre. 9. Comunidade japonesa. Você sabia que a maior comunidade japonesa fora do Japão é aqui no Brasil? Pois é, com mais de 1,6 milhão de descendentes. Aproximadamente 80% desses descendentes residem no estado de São Paulo. A imigração japonesa para o Brasil teve início em 1908. O bairro Liberdade, na cidade de São Paulo, é conhecido como o maior reduto da comunidade japonesa na capital, que abriga a maior colônia japonesa do mundo fora do Japão. A cultura japonesa é muito popular no Brasil, com inúmeros festivais japoneses realizados em todas as regiões brasileiras.
Essa grande comunidade é um reflexo da forte relação entre o Brasil e o Japão, que se estende por mais de um século, e continua a influenciar a cultura, a gastronomia e a economia brasileira. Vai me dizer que você não gosta de um sushizinho? Fala aqui nos comentários. 8. Agro. O Brasil é um gigante agrícola, sendo o maior produtor mundial de soja, o maior produtor exportador de açúcar e café e um dos maiores produtores de milho do mundo. Além disso, o país lidera a exportação de carne bovina. O Brasil também tem uma produção significativa de arroz, algodão, suco de laranja e uma variedade de frutas. Essa diversidade de produção agrícola é o reflexo do vasto território do país, que permite a existência de diferentes tipos de cultivo. A agricultura brasileira é uma força motriz na economia do país e desempenha um papel crucial na alimentação do mundo. A produção agrícola diversificada do Brasil é um testemunho de seu clima variado, solos férteis e uso intensivo da tecnologia na agricultura. 7. População. É de quase 204 milhões de pessoas. Isso coloca o Brasil como o sexto país mais populoso do mundo. Para visualizar esse número, imagine que se cada pessoa no Brasil fosse assistir a um jogo no Maracanã, teríamos que realizar cerca de 2.576.000 jogos. Além disso, a população do Brasil é maior do que a soma das populações de todos os países da União Europeia. No entanto, essa população está distribuída de forma desigual pelo território brasileiro, com maior concentração nas regiões Sudeste e Nordeste. Para te dar um exemplo, o estado de São Paulo tem uma população de mais de 44 milhões de pessoas, o que representa quase 22% da população total do país. Seria relativamente a população inteira da Argentina. E por outro lado, a menor população é o estado de Roraima, que dá 0,30% da população total do Brasil. 6. Brasileiro. Quem nasce no Brasil é... Bom, a origem do termo brasileira é fascinante e única. Ao contrário de todos os outros adjetivos pátrios, como inglês, português ou japonês, ou até italiano, australiano, boliviano e assim vai. O termo brasileiro não segue a mesma lógica. O sufixo -eiro, comumente associado a profissões como, por exemplo, carteiro, engenheiro, empreiteiro, ferreiro, é usado para nós brasileiros. Isso porque originalmente a palavra brasileiro era um termo para aqueles que lidavam com o pau-brasil, a madeira nativa do país. E durante o período colonial era usado para identificar os trabalhadores. Mas foi Frei Vicente do Salvador quem primeiro começou a utilizar brasileiro para se referir a alguém nascido do Brasil. E depois disso, pegou. Portanto, ser brasileiro tem uma conotação histórica que vai além da simples nacionalidade. 5. Ilha das Cobras. A Ilha da Queimada Grande, também conhecida como Ilha das Cobras, localizada a cerca de 35 quilômetros do litoral de São Paulo, é famosa por sua alta densidade de serpentes, especialmente a jararaca ilhoa. A ilha é desabitada e o acesso é restrito a analistas ambientais e cientistas autorizados. Estima-se que existem entre 2 mil a 4 mil dessas cobras na ilha. A densidade de cobras varia, com cerca de 5 cobras por metro quadrado no miolo da ilha e uma cobra por metro quadrado nas bordas. A ilha é considerada um dos lugares mais perigosos do mundo devido à grande quantidade de cobras venenosas. Além disso, a ilha não possui uma fonte de água potável e a temperatura é muito alta. 4. Helicópteros. São Paulo, a maior cidade do Brasil e a quarta maior do mundo, é também um lar da maior frota de helicópteros privados do planeta. Com mais de 400 helicópteros realizando 1.500 decolagens e pousos diariamente, o céu de São Paulo é um constante zumbido de atividade. Esta frota de helicópteros reflete a dinâmica e o ritmo acelerado da vida urbana na metrópole. Eles são usados para uma variedade de propósitos, desde transporte executivo até serviços de emergência, demonstrando a versatilidade e a eficiência dessas máquinas incríveis.
A frota de helicópteros de São Paulo é um testemunho da inovação e do espírito empreendedor do Brasil. 3. Favelas. A origem do termo favela remonta à Guerra de Canudos, um conflito histórico ocorrido na Bahia. A palavra favela era usada para nomear uma planta local, também conhecida como mandioca brava. Após o término da guerra, veteranos que retornaram ao Rio de Janeiro construíram suas casas no Morro da Providência. Este local passou a ser chamado de favela, possivelmente devido à semelhança geográfica com Canudos, ou como uma lembrança da vitória contra os seguidores de Antônio Conselheiro. Com o passar do tempo, o termo favela evoluiu para descrever agrupamentos de habitações precárias, inicialmente em morros e posteriormente em outras áreas urbanas. Portanto, a palavra favela, que inicialmente se referia a uma planta, a um local específico, passou a representar um fenômeno urbano complexo e multifacetado. 2. A maior bandeira do mundo. A Praça dos Três Poderes, em Brasília, abriga um monumento impressionante, a maior bandeira hasteada do mundo. Com 100 metros de altura, o mastro da bandeira é um marco reconhecido pelo Guinness Book. A bandeira, com uma área de 286 metros quadrados, é um símbolo de orgulho à unidade nacional. Todo primeiro domingo do mês, uma cerimônia especial ocorre, a troca da bandeira. Este evento, estabelecido pela Constituição Federal, reúne brasileiros e turistas, independentemente do clima. A bandeira é um lembrete constante da identidade brasileira, visível de longe e acenando para o céu. Ela representa a diversidade e a riqueza cultural do Brasil, cada cor e símbolo contando uma parte histórica do país. 1. Brasil, vizinho da Europa. Você sabia que o Brasil tem fronteira com a União Europeia? Então, a Guiana Francesa, um departamento ultramarino da França, compartilha uma fronteira de 730 mil quilômetros com o Brasil, tornando o Brasil o país que mais faz fronteira com a França. E com isso, existe uma ponte que liga o Mercosul com a União Europeia. A ponte binacional franco-brasileira, inaugurada em 2017, facilita a travessia terrestre entre os dois países. Curiosamente, existem rotas de ônibus entre o Brasil e a Guiana Francesa, criando uma conexão terrestre única entre a França e o Brasil. Portanto, pode-se dizer que existe uma linha de ônibus entre a França e o Brasil. Essas conexões incomuns destacam a complexidade e a singularidade das relações geopolíticas e geográficas entre os países. E aí, quantas curiosidades do Brasil você não sabia? Qual foi que você parou e pensou, "Não acredito nisso"? Comenta aqui quais foram e nos diga qual país você quer saber mais curiosidades diferentes como essa. Muito obrigado por assistir até aqui. Não se esqueça do seu like, inscrever-se no canal e compartilhar o vídeo. Isso nos ajuda muito e faz com que a gente tenha vontade e força para continuar entregando os vídeos sensacionais como esse. Muito obrigado e até a próxima.